Olha pra maninha. É isso aí, Rian. Paulo, enfia essa fera na fila da campanha. Passa assim, ó. Passa assim, ó. Vou comprar. Passa assim, olha pra mim, ó. Pode soltar isso daqui, se vai ser na minha. Passa assim, ó. Olha pra mim. Ó, bota um braço. É só uma vez. Mesmo que eu tava aqui, eu entrei na sua casa.